fazendo vários tá mandado. Mano, tá ganhando logo sequestrado. Mais uma coisa que foi decretado. Escritório na mata, dinheiro lá, vamos, não é que trocar as cartas. Cê nem tá jogando porque tá ligado. Dono de time não entra em campo. Tem cocaína na geladeira que vem da Bolívia, passa na fronteira, abastece as biqueiras. Pra família só chega o lucro e coxinha. Cê que escolhe dinheiro ou chumbo. E os ratos sujos continua comendo dinheiro, gastando em faria, bebida, puteiro. Vejo uma forte neblina, é o acerto de conta. Mais um ganso subiu pra Bahia.